Bom dia, galera! Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, ó. Que hora agora? 7h20, já chegamos à academia. Como vocês viram aí, ó, o trio Parada Dura aqui tá fitness. Tá pegando firme aqui, ó. Já fiz chimarrão aqui, ó. Tomar uns matinhos. Tá chovendo Curitiba, pra variar, mas tá um clima tão gostoso, porque esses dias tem feito muito calor, então a chuva chega em boa hora. E assim, ó, vou mostrar a semana nossa, compartilhar com você. Se inscreva no canal, curte, comente, compartilhe e bora para mais um vídeo. Pessoal, 3 horas da tarde, nós estamos vendo o que nós temos no nosso lanche no cardápio, né, Lu? É. A nossa Nutri. Agora a gente tem uma Nutri, a gente tá muito chique. Aí nós vamos ver o que tem de lanche aqui e o que é aí, Luísa. Tanto o meu quanto o teu. Ó. Ui, deixa eu focar aqui. Ó, tem açaí. Nós damos desculpa de nós ir lá pegar um açaizinho, né? Não, é porque tá no cardápio, tem que comer, entendeu? Mas mais pra baixo ali tem outra opção, que é... Qual que é? Não, não tem. Ah, tem sim, opção tem, 2. Sorvete. Ah, toma água. O meu é... Mas esse aqui é... O meu é iogurte. Deixa eu ver, sorvete de manga, sorvete proteico de banana. É com proteína. Ou iogurte, ah, é. Ah, isso a gente tem iogurte, kiwi, só não tem o coco seco, mas tem o aveia em flocos. Acho que vamos na terceira opção ou tua aí. Ou tem a 4. Nossa. Nossa, quanta opção. Bolo de chocolate. Não, bolo de doce. Não. Não, vamos na... Não, vamos na açaí, que é sucesso. E assim, pessoal, deixa eu mostrar aqui o aplicativo que a gente usa. Tá focando? Tá. Olha que bacana, tem o cardápio, mexe ali, Lu. O cardápio de toda semana, né? Ó, tem de segunda, quarta, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Aí tem todas as opções, tanto começa lá no café da manhã, bota lá, Lu. Café da manhã, de jejum, vai pro almoço, o lanche da manhã, aí vai pro almoço, daí tem várias, a janta, ó, almoço, e tem várias opções pra ti substituir, se tu não quer, né? Fecha aí, Lu, e o jantar e tudo assim, e é bacana porque tu consegue comer pra cada refeição e pra cada prato tem várias substituições. Aí você consegue montar o teu prato, tem a quantidade certa, muito top. E lembrando que esse aplicativo aqui foi a própria nutricionista que montou o cardápio para nós.
cada um diferente, quantidade diferente, com assim o cardápio diferente para cada um, individualizado, a quantidade certa para cada um que precisa, né, consumir de não é calorias, de comida por dia, né? Uhum. Então, bacana, porque daí consegue ver direitinho, né? E tu consegue se alimentar direitinho. Muito top. Vamos tomar o iogurtezinho natural com kiwi. O açaí, nós vamos ter que sair de casa. Uai. Vamos ter que sair em vez de eu sair. Uai, mas preguiça essa. Eu prefiro sair do que pegar o açaí. É mais gostoso. Mais gostoso. Ah, não queria que entrar muito amargo. Mas é bom, bota uma pastinha de amendoim. Não pode. E vocês vão ver o que nós vamos comer aqui, né? Ó, pessoal, a gente tá indo fazer nosso lanchinho da tarde, tomar um açaizinho. 160 gramas de açaí. É, eu sei. Ai, tá um dia lindo, sábado à tarde, ó. E ó, pessoal, vemos tomando nosso lanchinho, ó. Deu 148, ó. Com brownie, com granola, leite ninho e morango. E tá ótimo. Ó, R$7. Açaí é bom, né? Não tinha em casa. Então, pelo menos, já temos um, hein, Luísa? Uhum. Já temos um programinha, né? Vim comer o açaí. Amora, ela se rolou, pegou um papel nas costas. Presentinho de aniversário, uma cestinha, todo fitness, meu Deus, Monclo. Tirar almofadinha, hein? É, eu nem tô aparecendo. Almofadinha. É. Almofadinha. É, não tô aparecendo. A Aline da mãe, da Alemanha, não, Paris, né? Ó, que bênção. Qual que é da Aline e qual que é da Lu? Todas são nossas. Todos? Chique. Ó, pessoal, vou tirar aqui a minha cesta pra ver o que tem de bom aqui. Mas dá pra fazer esse pacote aqui. Pra botar as coisinhas da avó, né? Uhum. Nossa, aqui lembrando aniversário da avó. Fazer uma cesta igual. Ah!
Esse aqui chazinho. É o chazinho da Múnculo. Aqui de Curitiba. Esse aqui é pra de noite. À noite, esse aqui pela manhã, que é chamate. Chamate. Gostoso. É, a gente experimentou, né, essa marca. Maravilhosa, o chá deles. É uma indústria aqui de Curitiba. Curitibana, ó. Monclo. E a nossa querida Alexia. Alexa. Alexa. Isso. Que já tá ali. Tá aqui ela, já funcionando. Não, tem que adiar o passo. É. Não, é chocolate. Não é chocolate isso aqui. Será? Ou goiaba. Goiabada. E assim, a pessoa hoje, a gente já saiu pra tomar café, vamos almoçar no shopping também. Jantar, não sei onde que a gente vai jantar. E é, a gente quer sair durante o dia, hoje, provavelmente à tarde, que a gente vai sair pra... Que a gente tá indo viajar pro sul, lá pra casa da minha mãe, que ela tá de aniversário esse final de semana. E a gente vai ter que sair, comprar uma lembrancinha pra ela. Tô pensando em fazer uma cesta dessas, que eu amei. Até é bem parecido, né, Luísa? Porque tudo é maravilhoso. E levar pra ela. E quero estar comprando outras coisitas e vou estar levando vocês pra acompanhar comigo. Tá ok? Então, me desejo um feliz aniversário. Muitas felicidades. Muito din-din. Não, saúde em primeiro lugar, né? Com Deus no coração, o resto a gente conquista. E é isso aí, ó. Então, bora pra mais um dia e mais um vídeo da semana. Ó, e a Mora tá aqui de olho. Dá um pedacinho pra ela, Lu. Dá um bicoitinho pra ela. Dá? Esse com açúcar dá, ó. Não, com açúcar. Ou um pãozinho de queijo. Aqui, ó. E, ó, vamos botar a Alexa funcionar? Alexa, Hillsong. Hillsong Worship, do Amazon Music. You'll be the death of me, still you're my medicine. Yeah, I need it, I need it. You light a fire just to put me out. Partiu comer uma pizza. Ó, pessoal, hoje sai a nossa pizza, né, Luísa, né, seu Cláudio? Sim, senhora. Hoje tem que sair, porque é a segunda vez que a gente tá indo, a primeira vez tava lotado, então hoje terça-feira, provavelmente não vai estar. A gente já ligou pra lá, hoje é mais tranquilo. Exato. E vamos comer uma pizza, rodízio de pizza. E hoje é um dia especial, aniversário da dona Fabiane. É, hoje comemorar meu aniversário. Tudo vira pizza. E ó, aqui é, pessoal, ó, Curitiba, Avenida Guarapuava, Visconde de Guarapuava. Olha que linda ali a prefeita, a Câmara de Vereadores. Muito top, né? E ó, tudo limpinho. Um semáforo em cima do outro e passa da velocidade pra ver. Multa. 50 Shopping Curitiba. E aqui a gente já tá entrando no bairro Batel, né? Não sei se é aqui ou é mais pra frente. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me. E aqui é a pizzaria Don Signori. Tem estacionamento aqui, Cláudio. É aqui. Oh. É aqui. E ó, é rodízio de pizza, acho que massa, batata e tudo mais um pouco. É, não tá tão cheio. Não, hoje tá bom. Começou a nossa pizza. A Luísa também pegou. Nossa. Pimentadinha, mandioquinha, na verdade batata e mandioca, maravilhoso. Bom
dia, galera. O treino de hoje tá pago. Ai, 7 horas da manhã, já fizemos nossa academia. Agora vamos pra casa, tomar chimarrão e tomar um café. Ah não, hoje nós vamos fazer jejum. Que ontem a gente comeu pizza. Dia do lixo. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution.